Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Jean Máquinas de Lavar. Trago hoje para vocês uma Electrolux de 15 kg de capacidade, a LES15, né? Vou mostrar para vocês o que está acontecendo com essa lavadora. Ela está fazendo um barulho da centrifugação, além da bomba, né, que a bomba de dreno também está fazendo barulho, né, acima do normal. Mas tem outro barulho que eu quero mostrar para vocês que é mais interessante, né, e bem pode-se dizer bem assustador, né. Então vou aguardar aqui o tempo dela. Então, como vocês podem ver, ela está centrifugando aparentemente normal, né? Mas por acaso, se eu desligar ela aqui no botão ou da tomada, caso eu queira sair de casa, queira desligar ela, ou na hora que ela vai parar o processo sozinha, ela está fazendo um barulho muito grande, né? Então eu vou mostrar para vocês aqui. Eu vou desligar e vocês vão escutar o barulho que ela faz. Certo? Vou desligar agora. Então, gente, eu vou deitar a lavadora aqui e volto com vocês. Então, gente, voltando aqui, né? Para quem é técnico já vê de cara a situação, né? Eu sinceramente nunca tinha visto uma situação dessa, uma coisa dessa feita dessa maneira. Mas como vocês podem observar que aqui a pessoa, não sei se foi um técnico que foi até a casa do cliente ou se foi o próprio cliente que fez esse tipo de serviço, né? Que não recomendo ninguém fazer um serviço desse, gente. Aqui a gente já vê de cara que o atuador é da Brastemp, dos antigos, né, da Brastemp. O cara botou a mola da Brastemp também aqui, puxando a peça da Electrolux. Aqui é o conector, né, original da máquina, certo? Aqui é o conector original. A pessoa isolou aqui, né, isolou, deixou solto e fez uma ponte aqui, né, pegou essa fiação aqui, provavelmente da Brastemp, que é azul e marrom, Consul, né, Brastemp, que é praticamente uma só, e fez uma ponte aqui, ó, pegou a fiação que chega da bomba, emendou aqui, né, fez uma ponte para o atuador, colocou uma base de ferro aqui para fixar fixar o atuador de freio, né. Aí o atuador ainda pegou aqui uns fios aqui, eu não sei nem o que é, para puxar a lingueta e a mola para poder retrair na hora que o atuador soltar, né. O atuador solta. A partir do momento que o atuador solta, a mola pressiona para cá para poder liberar aqui o acoplamento, né, gente? Então, me diga aí na sua cidade se vocês já pegaram um serviço feito uma situação dessa, se vocês já pegaram alguma nessa situação, porque eu ainda não tinha pego, não, desse modelo Electrolux, ainda não tinha visto um negócio desse não, viu, gente? Para começar, essas mecânicas são muito boas, né? Então o que é que eu vou ter que fazer aqui? Tirar aqui a correia para ver se a mecânica está bem justinha, gente. Certo? O porquê que dá esse barulho todo? Porque, gente, o atuador aqui é um atuador acoplador, de acoplamento, pode ser chamado também. Que no caso, eu tenho um aqui. Esse aqui não é o de acoplamento, mas também é o modelo Electrolux. Olha aqui. Aqui também é um modelo Electrolux, mas não é de acoplamento. Esse aqui é o mesmo esquema desse, ele só
puxa e solta. Na hora que falta a energia dele, ele solta, né? Enquanto tem alimentação aqui chegando, né? Os 220 no caso da minha região, ele está puxando. Quando falta, ele solta, né? E a original também, gente, olha. Certo? A original Electrolux Continental, que é o mesmo fabricante. O dessa lavadora, é esse modelo aqui, que também é original, gente, olha. Pronto. O desse modelo aqui é justamente esse, certo? Essa linguetazinha aqui, ó, é essa, né? Certo? Ele vai estar posicionado aqui para fazer o acoplamento na hora certa, né? Ele gira para cá para se acoplar, olha. Deixa eu ver. Aí você pode ver que ele se acopla, olha. Certo? Aí, o que acontece? Esse atuador de acoplamento, o que acontece? Ele vai trabalhar aqui. Quando esse conector aqui vem para cá, né? Certo? E quando vem a alimentação, ele vem a alimentação para esse pino e esse, os dois de fora. Esse do meio é só o sinal para a placa da posição que a lingueta aqui parou, certo? Para que possa ou lavar ou centrifugar de acordo com a hora e o processo da lavadora, é isso? Certo? A hora de cada etapa. Gente, essa mangueira do dreno também tem que ser trocada, viu? Então, gente, já tá o procedimento todo pronto aqui, né, das peças. Vou ligar a lavadora na tomada. Ela vai dar o bip, a gente liga, né? Certo? Ela para iniciar a encher, né? Entrou válvula já, você pode escutar. E agora eu tirei aqui a mangueira do pressostato para a gente simular a lavadora cheia. Eu vou soprar para a gente ver se ela faz o procedimento de lavagem. Vou deixar aqui e vou soprar. Lavando normal, né? Beleza, né? Agora eu vou adiantar aqui. Vou soltar a mangueira. Vou soltar aqui. Soltei. Vou adiantar aqui. E vou adiantar aqui o vídeo. A bomba continua alterada. Vou trocar também, viu, gente? Mas vou aqui esperar um pouquinho e depois eu volto a filmar. Então, gente, só voltando aqui, né? Já entendi o porquê que o cara fez aquela gambiarra, né? Porque a máquina está com problema eletrônico ou elétrico. O que está acontecendo? O atuador está girando direto. Então, e o motor está trabalhando na centrifugação aqui. Eu tirei a correia para a máquina não sair se batendo, né? Então o motor entra em ação, tá vendo? O motor trabalhando e o atuador continua girando de um lado e para o outro. Ou seja, a placa não reconhece o posicionamento do atuador de acoplamento, né? E ele fica girando direto. Então, quando acontece isso, a máquina fica fazendo barulho, porque fica soltando, ó, e fica agarrando,
certo? Por causa do atuador de acoplamento, que ele está trabalhando direto e ele é para ter um posicionamento, né? Tá vendo? Então ela vai sempre ficar soltando e engatando, soltando, olha, aí soltou, vai engatar de novo. Ah, outra coisa. Então, isso aqui pode ser placa de potência, certo? Mais provável que seja placa de potência o problema, tá certo? Então, quem sabe eu consiga fazer outro vídeo dando o diagnóstico correto, né? Porque o vídeo já está muito longo. Já ia dar o vídeo por encerrado, né? Mas eu descobri o defeito, achei melhor voltar logo com vocês, porque eu descobri o defeito fora aquelas gambiarras que tem lá embaixo, né? Eu corrigi, como vocês puderam ver no vídeo, né? Então, quando eu vi que tinha problema eletrônico, né? Então eu vim, tirei a placa, as duas plaquinhas, certo? Corrigi logo fiação de cima a baixo e não tinha nenhum fio quebrado até embaixo. Tem umas coisinhas feinhas aqui, mas não tá dando problema não, certo? Ainda vou corrigir isso aí, tá tudo ok, tá passando a continuidade, certo? Que na verdade dá pra gente perceber que não era problema elétrico, mas é importante a gente corrigir fiação elétrica. Problema de fiação elétrica é muito complicado de resolver. Às vezes você troca várias peças e o problema persiste porque é problema na fiação. Já aconteceu comigo, né? Então, voltando aqui, gente, eu descobri e vou mostrar agora para vocês. Eu percebi que quando eu botava aqui para centrifugar, ela não acendia a luz aqui, ela já voltava logo para cá, certo? Eu ia apertando, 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 ela ia subindo. Quando chegava aqui, ela finalizava aqui no enxágue. Se eu desse outro clique aqui, ela não ia para centrifugação, ela ia para cá. Já suspeitei, né? Mas preferi tirar a placa de potência. Aí eu vi que foi muito mexido nessa placa, né? A pessoa mexeu para ver se descobria defeito, mas a placa não tinha defeito. Qual era o defeito? Modelo errado, gente. Olha aqui, o cara botou uma placa da LAC 11, gente. Olha só. LAC 11, tá vendo aqui o modelo? LAC 11. E LAC 11 não trabalha com atuador de acoplamento, gente. Não trabalha com atuador de acoplamento. Ele trabalha com atuador daquele que eu mostrei lá no início do vídeo. Parece que eu estava adivinhando, né? Então, ele vai mandar corrente direto para o atuador, né? Então, já que vai mandar para o atuador, ele chega no atuador de acoplamento, porque esse modelo é atuador de acoplamento. Então, realmente, ele vai ficar girando direto mesmo. Não vai achar a posição, porque a placa não é para o modelo, né? Então, gente, o problema agora, já que já foi corrigido a gambiarra do atuador, né? Agora é só colocar a placa de potência que vai resolver o problema, tá certo? Então, gente, peço a todos que não são inscritos que se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações e sempre vão acompanhando o canal, dando like, que é para dar força para o canal crescer, tá certo? Então, um abraço a todos e até o próximo vídeo.